melhor porque... Não, nós temos que evitar mesmo. Não só por causa disso. Há muita parte da outra coisa. A gente não sabe como é que as pessoas são higiênicas. Sim, sabe tudo aquilo. Toca aí, agarra o seguinte. Sim, eu também já tinha visto. Ah, pode ficar aqui. Ingrid, tanta calma. Não posso passar. Já entrou. Não, é. Aperto a minha, uma desgraça. Eu daqui a bocado já estou entrando. É, a sério. Cá está o carro. Outro varanda lá. Eu já estou chegando. Outra vez. Ida Alvarinho. Quem foi a nossa colega foi a Ana Maria. Lembra também a Ana Maria? Tu eras as mais velhas que a gente. E o Roseca, o Rodrigo. Cada criança um homem puro canta, canta como uma ave um rio. Dá o teu braço aos que querem sonhar. Quem trouxer mãos livres ou a subir, nem é preciso que saiba cantar.